aí é o que, gente? Aí eu mesmo! Tchãozinho Rancatoco, Neniminha Caboclo, compadre Oloás, Dona Diamante, falar com vocês uma coisa. Gente do céu, eu vim mostrar pra vocês como é que é o carnaval de Goiânia. Gente, eu fiquei curioso, pensando com meus botão. Porque lá em Bragolândia, o nosso carnaval é nós tirando leite, capinando, cuidando da lavoura. E Goiânia? O que é que faz no carnaval? O que é que tem no carnaval de Goiânia, gente? Vamos mostrar pra vocês. Olha pra vocês verem que o carnaval aqui é diferente. Ó, ó o batuque, ó o barulho. Ihu! Vamos lá ver o que, que tem? Vambora, partiu. É nóis. Ihu! Gente do céu, pra quem falou que Goiânia não tem carnaval, eu tô abismado, gente. Você escutou o barulho? Vocês viram? Gente, é tanto de gente batucando lá, e tem família, tem criança, é bem no centro de Goiânia. Aqui, um casal aqui, como é que tá a questão do carnaval, gente? O que vocês estão achando? Como é que é o carnaval de Goiânia? Fala pra mim. Tá ótimo. Bloco, com samba, pessoal animado, animadíssimo, né? Goiânia é isso aí, também é animado, igual Rio de Janeiro, Salvador. Tá vendo? Não deixa desejar, não. E a senhora, como é que tá? Tá meio fantasiada, como é que é aqui? Tá produzida, de rainha, como é que é? Rainha, sou a rainha, né? Então, tá bem tranquilo, né? Muita gente bacana, é a primeira vez que a gente vem e o que eu posso dizer é que tá muito bom. O que você tá curtindo o carnaval? Fala pra mim. Ah, o samba era melhor o rock and roll, mas... É, trance também, mas tá de boa. Então, o senhor é um roqueiro que gosta de samba também. Também. Ah, então é igual nós, então, aí. É. Carnaval tá do jeito, ó. Isso! É nóis. Fala de bobiça, vem cá comigo. Tá vendo quem tá mexendo com o pé todo serelepe desse jeito? É o compadre José Nascimento. Desde que ano que o senhor vem pular o carnaval aqui em Goiânia? 48. Gente do céu, é tanta matemática, tanto número. Desde 48? 48. Quantos anos o senhor tem? 84. Praticamente nasceu aqui já no samba? É, uai. Gente do céu, e nesses anos todos, o que é que o senhor tá achando do carnaval esse ano aqui? Que tá essa fartura de gente, tem pipoca, tem pessoal tocando bateria, samba, tem mulher bonita, tem os compadres. O que o senhor tá achando? Já teve melhor, mas tá muito bom ainda. Tá valendo a pena sair de casa? Tá valendo a pena. Aí, curtiu. Você veio com chuva e vim pra aqui. Que bar de chuva, 84 anos, curtindo o carnaval na Goiânia. Você vê que o carnaval aqui é pipoco, aqui é diferenciado. Gente do céu, vem cá, vem cá. Isso, rapaz, aqui, vem cá comigo. Gente do céu, olha que você vê o tipo, gente, achei uma índia. Isso, rapaz, bobeza. Como é que é o nome da senhorita? Regina. Regina, quantos anos? 15. Tinha 15 anos, uma flor do Cerrado, a flor do campo, curtindo. Como é que tá o carnaval em Goiânia? O que você tá achando? Você que tá começando, a gente tá quase parando, né? Mas o que você tá achando do carnaval? Muito bom, muito animado. Primeiro carnaval que eu passo aqui. Primeiro carnaval em Goiânia? Sim, eu não sou daqui, não. De onde é a senhora? Eu sou do Pará. É do Pará, gente? Mulher, geralmente do Pará é mulher abechada. O que tá achando? Gostou? Gostei. Vai voltar mais vezes? Volto. Então dá um recadinho pro pessoal de Goiânia. Todo mundo tem que vir curtir o carnaval, aproveitar, né não? Sabe sambar? Mais ou menos. Qual que é o nome da princesa? Maria Fernanda. Maria Fernanda, curtindo o carnaval de Goiânia. O que você tá achando de bom do carnaval de Goiânia? Muito legal. Acabei de achar aqui, a dona Diamante falou... de unicórnio, e eu achei aqui unicórnio. Com certeza. O pessoal que não sabe, o tanto que o carnaval de Goiânia é bom. Não é, cara? Olha, o carnaval de Goiânia é legal também. Tem coisas em Goiânia, não é só mutirama. Tem bloco também, poxa. Fica a dica. Curtindo o carnaval, toda bonita, toda arrumada. Carnaval de Goiânia é bom, né? Adoro o carnaval, bloco. Eu toco no canal de pau, mas hoje eu não pude tocar. Adoro.
rapaz de Goiânia é pipoco. E eu estou, aqui é arretado, menino. Isso! Ah, pai de bobeira. O nosso panelaço hoje é pra tudo. Político saco cheio já, ó. Gente do Celi, gente, já rodamos, já brincamos, pirulitamos, mostrando um monte de coisa. Agora eu quero falar com quem está organizando esse carnaval animado bem no centro de Goiânia. O que é que está acontecendo esse ano aqui? Você pode explicar para nós esse carnaval com o Padre Brandão. O senhor tá bom? Bom, velho. Mas, bom, o chorinho acontece toda sexta-feira. E hoje não é o Grande Hotel Vivo o Choro, hoje é o Grande Hotel Vivo o Carnaval. Então a gente convidou os blocos da cidade para se encontrarem aqui. Então esse é o encontro de blocos. Coroa de Pau, Coroa Mulher, Socialista, Bloco de Zincuca, uma série de blocos que vieram para cá hoje. Quantos anos? 69. E quantos anos de samba, assim, carnaval? Eu sou da velha guarda. Devo ter 40, 50 anos aqui em Goiânia, participando desse movimento cultural. Esse carnaval é bom, gente. E eu sou do interior, não sabia não. Negócio aqui é diferenciado aí. Exatamente. É um novo modelo de carnaval em Goiânia. Já que escola de samba não pegou, vamos nesse sentido. Aí é falando sentido. Carnaval animado, senhor? Vendia muito pipoca? Bastante. Isso, carnaval de Goiânia é pipocado aí. É, bem pipocado. É pipocado ou é pipoqueiro? É pipocado e pipoqueiro. Carnaval, e é mesmo, e eu tô aqui, aí eu mesmo, Tchãozinho Arrancatoco, um outro local de Goiânia, mostrando pra vocês que em Goiânia o carnaval tá pipocando, gente. Olha pra vocês verem, ó a música. E eu vou, vem cá, faz favor aqui, ó. O organizador desse carnaval aqui, gente, em outra parte de Goiânia, o que é que tá acontecendo aqui? Explica pra eu, é só música antiga, como é que é aqui? É muito carnaval, a moda antiga, com o Xexé e o grupo Nós é Nós. Isso, rapaz, de bobiça. E eu tô vendo as músicas aqui, tô lembrando de meu avô, de minha avó. Como é que é esse estilo aqui? Não tem funk, não. É muita marchinha de carnaval, é muito samba e enredo. Vem pra cá, vem dançar, vem curtir aqui. Só pra vocês verem, ó, tipo, ó. Carnaval de Goiânia é o melhor que exerce. Olha, o melhor carnaval de Goiânia que tem nos, aqui, em Goiânia é aqui, rapaz. Aqui é o carnaval. Animado e abençoado. Aqui é 880, rapaz. Diretamente do Rio de Janeiro, aprovado o carnaval de Goiânia? Eu acredito que sim. Tá lindo o carnaval. Pessoal que perdeu o carnaval de Goiânia esse ano, convida eles pro ano que vem e fala o tanto que é bom em Goiânia. Goiânia é a terra do sertanejo, mas na época do carnaval é excelente, é magnífico, é extraordinário, é maravilhoso. É porreta. O carnaval em Goiânia. É diferenciado, gente. Oh, isso! É muito bom, excelente. Finalizando aqui, carnaval em Goiânia, falar pra vocês, é batuta, é bom demais da conta, compadre Oloás. Gente, ano que vem vocês convidam eu de novo, e eu quero vir, vou aprender até a sambar, aprendi a sambar, Será que eu aprendi mesmo? Eu não sei não, vou pra dentro, agora eu quero curtir.